Let's make this moment last. There's nothing left for us except each other. Let's make this moment last forever. DJs da Europa e quiçá um dos melhores do mundo, DJ Mystic Soul visitou o nosso país e, claro, tinha que passar pelo programa que está a mexer com Moçambique, com De Jesus, o gênio. Hit it! Sempre muito disponível e simpático, sentou-se na nossa cadeira para uma conversa. Pergunta lógica: primeira vez em Moçambique? Sente-se feliz? Antes de mais, é um prazer estar aqui, sinceramente. Eu nunca estive, é a primeira vez e é uma honra, entendes? Sempre quis visitar Moçambique, nunca tive a oportunidade. O convite, creio eu, foi dado pela minha manager. Acho que foi tudo feito. Super profissional. Entendes? Teve tudo dentro, percebes, das normalidades que nós estamos habituados. E nós obviamente que dissemos que queríamos fazer, embora que mesmo eu tinha outras ofertas, tinha outros espetáculos, outras propostas, mas dissemos que esta era sem dúvida o que tínhamos que fazer. DJ Mystic Soul é considerado um dos melhores DJs do momento, mas pergunto, considera-se um dos melhores DJs do mundo? Eu não me considero nada, considero-me um autêntico curioso, entendes? Eu sinceramente não tenho essa postura, percebes? Nem consigo ter, entendes? Uma coisa sei, trabalho, entendes? E gosto de trabalhar e gosto de fazer aquilo, gosto de fazer música acima de tudo, entendes? Mas dizer que eu me considero, não. Eu tenho tido algo, entendes, prémios nesse sentido, mas nada mais que isso. Mystic Soul já tocou em grandes festas, como Cana e Ibiza. Resumindo, em várias partes do mundo. Seria difícil escolher a festa que mais lhe marcou? Assim, mais recente, é mais fácil nós lembrarmos os mais recentes do que os muito distantes, não é? O mais recente que talvez marcou-me imenso, gostei mesmo, porque eu disse assim, não, grande a festa, entendes? Uma delas foi em Lisboa, foi num evento no dia 6 de agosto em que eu fui tocar à Holanda num festival, um dos melhores do mundo, que é o Dance Valley. A agência, porque eu tinha uma festa no mesmo dia, então a equipa de marketing do festival fretou-me um jato. Eu fui de jato de manhã, toquei no festival à tarde, acabei de tocar, fui direto ao aeroporto, apanhei o jato para Lisboa, porque tocava no mesmo dia em Lisboa. E foi, a festa em Lisboa foi qualquer coisa de impressionante. Em Moçambique, a maioria dos DJs são do sexo masculino. Muitas poucas mulheres são DJs. Qual a realidade de Portugal? Não é só em Portugal, dizemos, há uma chuva grande de mulheres DJs, DJs femininas, vá. Porque a malta encara isso na boa. Aliás, é bom, eu gosto de ver uma DJ feminina a tocar, entendes? Dá um certo carisma à festa, percebes? Dá um certo glamour, eu acho bem. Entendes? Há pessoal que muitos homens não gostam, né? Tem sempre aquela coisa, a mulher devia ser homem, mas não. Eu pessoalmente adoro, acho. Eu prefiro ver uma mulher tocar com um homem. E por que será que gosta mais de ver mulheres a tocar? Será a lógica a resposta? Porque gosto mais de mulheres, não gosto de homens. É um bocado assim, não é? Estás a ver? Tendo a rotina que tem, será que consegue ficar um final de semana sem tocar? É assim, eu conseguir, consigo, mas dá-me comichão. Dá. Porque é uma questão de hábito. Entendes? Fico em casa e acho estranho,
entendes? Eu penso assim, opá, fogo, esta hora, nem que eu já estava, mas ainda estou aqui, mas esta hora à noite está a começar a tocar, estás a ver? Então, porque é rotina, estás a ver? Quando se torna rotina, a gente não tocar é estranho, é muito estranho. Os grandes DJs à volta do globo fazem sucesso sem precisar de abrir a boca, mas já se vê alguns DJs a arriscarem-se na parte do canto. Já pensou em arriscar-se a cantar? É sim, já tentei, entendes? Já fiz alguns coros, assim, alguns efeitos com a voz e não sei o quê. Pronto, aí tudo bem. Tentei uma vez cantar, ouvi a minha própria voz e disse, olha, não, esquece. Aquilo cansou-me logo, quer dizer, fiquei chocado a ouvir a minha própria voz, estás a ver? Disse, não, não, cada macaco no seu galho, não é? E este não é o meu galho, portanto, não, pá, nem sequer me aventurei isso, percebes? Fontes de inspiração sempre existem. Qual a sua? Pá, de momento, sim, há muitos, pá. Há muitos DJs que eu digo, pá, tenho imenso respeito. Tenho respeito por todos, tenho respeito por todos. Não desrespeito ninguém, longe de mim, ainda bem. Mas pá, há sempre aqueles DJs que eu me identifico mais, porque às vezes é uma questão de estilos, né? A gente vê um DJ e ele até pode ser muito bom tecnicamente, mas se o estilo dele não tiver muito a ver comigo, então parece que falta qualquer coisa, né? Então, eu, aqueles que mais me identifico, pá, por exemplo, olha, o DJ Sneak, que para mim é um dos melhores DJs da história do mundo. É impressionante vê-lo para a música. É impressionante, impressionante, impressionante. Ele representa exatamente aquilo que toca. E isto é brutal, entendes? Ele está 2 horas a tocar e acaba as 2 horas e parece que ele agora começou. É uma coisa inacreditável. Companheiro Angélico Vieira, com que fez o hit When I Fall In Love, faleceu num acidente de viação. Será difícil explicar como foi trabalhar com Angélico Vieira? O Angélico é uma pessoa difícil de escrever. Ele era único no mundo. A maneira dele ser era. Pá, ele era tão. Como é que eu consigo explicar? Ele era tão. Com os pés na terra, percebes? Pá, é que tu não tens noção, ele não podia ir a lado nenhum, percebes? A popularidade dele era tão forte, onde ele quer que fosse. Tinha sempre gente à volta dele, percebes? Estava sempre rodeado de mulheres, estava sempre rodeado de fãs, de crianças, senhoras. Pá, ele tinha uma, ele era muito adorado, percebes? E ele não se sentia de maneira nenhuma uma estrela. Muito pelo contrário. Ele era incapaz de negar o autógrafo, era incapaz de negar uma fotografia a alguém. Se tivessem 1000 pessoas a pedir para tirar a foto, ele tirava 1000 fotografias. Pá, era um super humilde, sério, era uma humildade inacreditável. Ele dormia na casa de qualquer pessoa. Ele vai, se fosse a tua casa a jantar, ele estou com sono, ele ia dormir. Ele, é pá, era outro mundo. Foi uma honra conhecer o Angélico. Uma pena que ele faleceu. Qual será uma das grandes metas na sua carreira? Será que gostaria de encher sozinho um estádio, tal como fez o DJ Tiesto nos Estados Unidos? Isso já é. Sim, isso aí. Pois, mas há que ver um pequeno pormenor. Ele não encheu sozinho. Ele tocou na abertura, que foi uma coisa que lhe deu bastante nome, das Olimpíadas. Atenção. Portanto, o estádio já estava cheio. Ele só. Percebes? Não,
Eu não conheço nenhum DJ até o momento de encher um estádio. Um estádio inteiro, não conheço. Percebes? Eu já toquei em festas que meti muita gente. E sei que o Tiesto e outros artistas também já meteram números grandes. Percebes? De pessoas, 20, 30, 40 mil. Percebes? Após aquelas festas em que somos 40 DJs, essas festas chegam a levar 100 mil pessoas. Não, não, DJ Mystic Soul, quero lhe informar que o DJ Tiesto conseguiu sim a façanha de encher um estádio sozinho. O evento ocorreu no Home Depot Center, um estádio de futebol que fica na cidade de Carson, Califórnia. Em entrevista, o DJ Tiesto contou que há muito tempo ele vai frequentemente para Los Angeles, mas que nunca esperava conseguir fazer um show desse tamanho. Agora, em meio à sua Club Life Colleague Invasion Tour, Tiesto lotou o estádio e levou a plateia ao delírio. Então, DJ Mystic Soul, convencido? Interessante. Então é só um recall que temos que bater isso. Agora já tenho uma inspiração. Não, é assim, eu sou uma pessoa que aspiro em fazer a melhor música do mundo, nada mais. Eu não aspiro encher estádios e nem aspiro levar nenhum homem à lua. Estás a ver? Eu aspiro levar as pessoas a uma viagem musical boa. Eu quero que as pessoas ouçam a minha música e digam assim, grande música. Esse é o meu sonho, percebes? É ser unânime. É daqui a China, todo lado a gente põe, pessoal, grande música. Isso para mim é que é o mais importante. Agora o resto, não me diz nada. Apesar das grandes festas em que já tocou, dos grandes palcos que já pisou e dos prémios que já ganhou, sente-se realizado? Epá, estás a ver, é assim, nós temos sempre objetivos, entendes? Quando tu conquistas um, ganhas outro, conquistas um, ganhas outro, conquistas um, ganhas outro. E então, tu na realidade nunca te sentes 100% realizado. Eu acho, entendes? Pelo menos eu falo por mim. Eu nunca me sinto realizado. Eu acho que falta sempre qualquer coisa. Estás a ver? Eu faço falta sempre. Epá, não, mano, fogo. Falta. Eu acho que é aquela coisa insaciável de ser cada vez melhor, entendes? Tentar ser o melhor que eu posso. Então eu nunca estou satisfeito. Portanto, eu acho que eu não estou satisfeito. Eu acho que vou estar quando parar. Entendes? Quando eu parar, vou parar mesmo. Olha, já não sou mais DJ, já não faço mais música. Paro. Aí sim eu vou me sentir realizado por tudo o que fiz. Resumindo, estar em Moçambique é? É sonho, entendes? Eu parece que ainda estou-me a sentir aqui meio estranho. Eu viajo de todo sítio do mundo e sinto-me tranquilo. Pá, é hábito, entendes? Já não é nenhuma novidade. Mas aqui não, aqui sinto-me... Estás a ver? É tipo, sinto-me um bocado em casa. Eu nasci em Angola. Em termos de cultura é muito parecido com Angola, percebes? Musicais igualmente. Sei lá, sinto-me em casa, percebes? E depois, como nunca estive, então estou tipo um puto que foi à Disneylandia pela primeira vez e está à procura do rato Mickey. Estás a ver? Então eu estou assim um bocado perdido, assim, todo contente a ver as coisas, o mar. Há bocado vi o mar, fiquei todo contente. Que eu já nem me lembrava que o meu puto estava na costa, estás a ver? Lá tu estava tão focalizado, já nem sequer me lembrava disso. Mas pá, estou sério, sinceramente. Eu nem hesitei, disse logo, não, pá, temos que ir a Moçambique. Quem passa pelo programa que está a mexer com Moçambique tem sempre um recado a dar. Sou o Mystic Soul e não deixem de curtir o programa Mais Carga. Eu gosto da palavra Mais Carga, bate. Essa carga é forte. Eu uso muito isso lá. Carga, ganjo, carga pesada.